É gravíssimo o estado de saúde da médica de 27 anos que caiu do quinto andar do apartamento onde ela estava com o marido. Veja. Sátia Lorena Aleixo continua internada no Hospital Geral do Estado. A médica teve fraturas na face, braços e bacia. O estado de saúde dela é considerado gravíssimo. Nas redes sociais, amigos criaram uma campanha para doação de sangue em nome de Sátia. A médica foi levada para o HGE após cair do quinto andar do prédio onde mora com o companheiro, o médico Rodolfo Vinícius. Ele contou que pouco antes da queda, a viu pendurada na janela e tentou ajudá-la, mas ela caiu. Rodolfo foi preso, suspeito de tentativa de feminicídio. Rodolfo passou a noite na carceragem aqui da Delegacia Especial de Atendimento à Mulher, no bairro de Brotas, em Salvador. A expectativa era pela decisão da Justiça, se o Judiciário Baiano converteria a prisão em flagrante, em preventiva, ou concederia a liberdade ao médico. O meu constituinte tentou evitar que ela pulasse, né? Tentou inclusive segurá-la pela mão depois que ela pulou, chamou o socorro, chamou a polícia, prestou ele próprio o socorro. Então existe uma fatalidade, um fato da vida que todos lamentamos, né? Todos ficamos muito entristecidos com isso, mas transformar uma fatalidade, né, num ato criminoso é algo que de fato é inaceitável. Porteiro e moradores do condomínio já foram ouvidos. Nesta terça-feira, novas testemunhas devem depor. Sátia e Rodolfo se conheceram há cerca de um ano e moravam juntos neste condomínio há 6 meses. Vizinhos afirmam que ouviam com frequência discussões entre o casal. Alguns familiares da médica contam que ela sofria com um relacionamento abusivo. Agressão eu não sei de fato, mas física, mas agressões verbais, possessivo demais, controlava o celular dela, o WhatsApp, tudo. Vestimenta, tudo era muito, muito abusivo.